tipo assim. Eu sou um demônio, sabe? Mas minhas piadas são do capeta. Há dois lobos. Coisa linda, rapaziada. Mas Aatrox é roubado. Não duvidem do Aatrox, guys. Não duvidem. E aí, Leque, morreu de novo? Aí não dá, né? Frisou a wavezinha na frente da torre. Aí fomos de americanas, pô. Aquele recalzinho dos cria, será que dá? Não dá, né? O cara vai me cancelar. Ixi, F. F, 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 F. Peguei a brick, mas perdi o recal. Eu vou ter Ignite, ele também vai ter. Acho que eu mato ele. Botei um level up. Por isso, eu não te dei lixo, ele sim. Por causa disso, meu parça. Muito obrigado pelo poemizão, meu querido Lupiti. Seja muito mais bem-vindo ao Halloween, meu caro. Que seja o primeiro de muitos meses aí conosco. Tamo junto. Ponte entre muitos opostos.
lado e foi junto. Será que o Renga me pega? Não, o Renga tá bate, coisa linda. Coisa linda, tá? Executado. Eu diria que esse cara tá passando um pouco de aperto. Um pouquinho só. Crescimento da primavera. Agora ele tá sem ult, sem ignite. Eu não lembro se ele flashou, mano. Mas tá sem ult, sem ignite. Pegamos um pontinho no E. Perfeito. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Falei pro cara no Aral tá aqui, pô. E deixa fazer ele sofrer. Acho que o cara vai aparecer no bot, mano. Não? Holy. Ah, bad R, amiguinho. Habilidade com força. Caminhamos juntos. O R dele foi muito cansado, mano. Porque na hora que eu dei o Awakening, que ia matar o cara. Mas tá ok, tá ok. Bom, 10 stacks no lacre, perfeito. Priorizar, maximizar meu HP aqui, né? Bem que o Rengar não passou lá embaixo, né? Eu não vou dar recal, é isso. Cara, eu tô com 205 de AP, filho. Coisa linda, coisa linda, coisa linda.
De abraço fica muito melhor de clinar jungle. O cara tá de bata 1 ali, a gente já tem bata 2, mano. Acho que você morreu, amigo. Acho que foi de Americanas, amigão. Crashar essa, crashar a próxima. Mano, vou guardar meu Awaken aqui, né? Leva mais uma porque o Rengar vai em reto aqui, não? Vamos de base, vamos de base. E aí, Atroxara? Dá uns stacks pro meu Mejai agora. Não creio, não creio, não creio. Oh my god. Agora passar um pouco de pressão pro meu time. Eles levam bot. Tira todo o recurso possível do Rengar. O Rengar tá lá no backside ainda, coisa linda. Será que eu consigo dar um recall? Ah, agora eu tô de blue, né? Mas será que eu consigo um recallzinho com meus itens? De blue vai ter que dar, vai ter que dar.
Mais um stackzinho pra nós, um acezinho dos cria. Perfeição, eu diria. Bemzinho agressivando na gente, tá maluco? Deixar um Jack Show aqui. Mano, eu tô com muito gold, filho. Tô muito forte. Infelizmente ainda não temos nenhum pontinho no E, no Qzinho, pra dar o Waken aqui. Acho que era melhor ter passado por cima, né? Nem encostei neles, botei os dois pra correr, pô. Coisa linda. www.mestredajungle.com. Talvez não só da Jungle, talvez também do top. Mas...